best ISO. Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the game. We taking shots off the rebound. Look at my poster, say now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Look at my poster, say now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal da Hornet. É o seguinte, rapaziada, eu plotei o GTR R35 do meu amigo Renato Garcia, mano. Olha só do jeito que o GTR ficou, que coisa mais linda. Vocês gostaram, mano? Exclusivo, mano, o novo carro da Barbie, tá ligado? Vai sair agora nos cinemas, não sei se vocês estão sabendo. Mas, mano, é esse carro que a Barbie dirigiu, tá ligado? Vai chegando cuspindo fogo. Mano, seguinte, o Renato, ele odiou a cor rosa, tá ligado? E pra piorar, eu plotei ele de Barbie. Então quando o Renato vê esse carro de Barbie, ou ele vai arrancar toda a plotagem, tá ligado? Ou ele vai ficar com a cara de bosta. Que o Renato, ele não... Mano, o Renato, ele não se vinga mais da trollagem. Ele só olha assim, ó, e fala, arranca isso aí. Mano, eu juro que eu acho que ele vai fazer desse jeito. Ele, tipo, não vai expressar nenhum sentimento de raiva, de ódio, de brabeza. Eu acho que não, né? Vai saber se hoje ele tá brabo. Mas eu acho que ele vai olhar bagulho e falar, mano, por que vocês estão fazendo isso, velho? Pô, ele pediu só 20 dias pra você, né, mano? É! 20 dias de paz, você tá, mano, acabando com ele. Ele me pediu 20 dias de paz. É GTR, é avião? Ele jogou meu Chevette lá de cima e eu não peguei na mão dele, tá ligado? Eu não peguei, não quis paz, tá ligado? Tem essa tiquezinha aí? Acho pedindo que paz? Coloca aí, isso. 20 dias de paz. Até nós se mudar, mano. Vai, eu tô de boa. É que na outra casa não tem como capotar as coisas. Mas daí na próxima casa nós pode fumegar você. É, é que não vai ter. Não é que fumegar, mano. Paz, eu tô com vocês, mano. Eu acho que a gente tinha. Nós tinha que fazer. Nós tinha que fazer uma aliança. Não, mano. Que promete uma rua e deixa a estrada de terra. Seu mentiroso. Eu acho que nós tinha que fazer uma aliança. Só nós três aqui na casa. A gente contra todo mundo, mano. Olha, ele quer montar uma gangue. Pra vocês não trollar ele. Não, mano, não é. Entendi. Isso, a gente vai trollar todo mundo. A gente vai ser equipe? A gente vai ser uma equipe. Ah, mano. Então tá bom, então. É equipe rock. Vai ser equipe rock. Mano, vocês viram? De verdade mesmo, ele tava morrendo de medo e eu não parei, tá ligado? Ele falou, mano, vamos em paz, até a gente mudar de casa. Eu falei, não, vou fazer trollagem. Se vier aparecer na minha frente, eu vou fazer trollagem. Tá aí, mano. Já vamos ver a reação dele já? Vamos. Mano, vamos. Tô curioso, vamos pegar a reação das pessoas na rua também nesse vídeo, porque eu tenho certeza que o Renato vai querer tirar. E aí vocês vão ficar sem o vídeo da reação das pessoas na rua. Certeza, né, mano? Se você for passar na rua, vê se o povo tá olhando. Fechou, marca. Bora, bora, bora. Mano, segunda vez que eu tô dirigindo esse GTR aqui. Mano, que carro louco, véi. Vamos ligar ele aqui. Chama. Esse carro aqui, rapaziada, tem que andar com cuidado. Porque ele, pra quebrar o câmbio, é assim, ó. Ele é muito forte. Tem que trocar a marcha na hora certa e reduzir na hora certa. Tem que estar, tipo, certinho, tá ligado? Pra colocar na ré, você tem que colocar primeiro neutra, esperar um pouquinho pra passar a ré. Aí, ó. Então, bora. Falou, rapaziada. Tchau. Mano, o povo tava tudo olhando o carro. Mano, então, bora. Vamos partir pra casa, levar esse GTR pro Renato ver. Você tá doido, mano. Que carro incrível. Você tá maluco, meu parceiro. Bom, rapaziada, vamos partir lá pra casa agora. Você tá doido, meu parceiro. Mano, esse GTR é muito massa, velho. Mano, olha a reação do povo. Engraçado. Mano, ficou sensacional, mano. Todo mundo que vê o bagulho fala... Mano, ficou muito lindo, mano. Muito, muito, de verdade mesmo, velho. O bagulho ficou surreal. Mano, o bagulho tá chamando muita, mas muita atenção. Renata vai matar eu. Me matar. Mano, vamos chegar então, vamos pra casa. Chama, Renato. Já, já seu carro vai estar aí pra você ver. Nossa, mano do céu, você tá doido. O bagulho tá chamando atenção, velho. Chama. Como que tá o bagulho? Como que tá o povo de fora? Tá chamando minha atenção, tá muito louco. Mano, o povo não para de olhar. Olha, mano, o povo olhando. Tipo, ele passa no carro olhando. Filma tudo, você vê? Filma? Não, mano, olha ali, ó. Olha lá,
gravando, o cara tá gravando. Mano, todo mundo que passa, passa com o celular na mão gravando. Olha ali, ó. Renato vai gostar ou não? Hã? Renato vai gostar ou não? Porra, vai ficar barato, hein? Essa aí você gritou, velho. Cheguei em casa, papo, tá ligado, né, meu parceiro? E aí, massa não é? Massa. Olha o que eu fiz com o Sofi. Tá dele? Da Barbie. Os caras zoando. Ô Dani. Que isso? Você é o do Renato? É? Mano, fiz, aí. Mano, vou chamar o Renato aqui agora. Desligar aqui o bagulho. Mano, cadê o Renato? Nossa! Vai gostar, hein? Vai gostar? Vai sim, vai. Pode confiar? Vai, confia. Confia? Confia. Ele vai gostar muito? Uma bosta. Que isso? Um carro de 1 milhão, chega fofinho. Ai. Liga ele. Mano, olha isso aqui. Cadê os meninos? Mano, o que vocês acharam? Cagou, viado. Cagou e que você em cima. É o louco, ficou massa. Não ficou massa, não? Cagou. Foi o que fez, hein? Não ficou massa, não? O Renato vai gostar, o Renato vai. Vai. Eu conheço ele. Renato é meu amigo, faz tempo. Vai odiar, viado. Você sabe porque tá sem sol, mal da Porsche parece que brilhava mais, né? Ah, não, é porque tá sem sol. É verdade, porque tá sem sol. Ah, não, o da Porsche brilhava mais e porque era o adesivo. É, era o adesivo, mano. Tá louco. Esse que se comprou só pra... Esse aqui? Não, Léo, eu defendi a cor antes. Agora com esse bagulho de Barbie, nossa, ferrou. Mas é por causa do filme. Pra ele no cinema já com ela. Ele nem gosta de Barbie. Ué? Você tá, ó. Não gosta de Barbie. Não gosta de Barbie. De Barbie. Você fala no drive-thru sozinho? Não. Nossa, mano, eu dirigi ele pela segunda vez agora e dá um medo. Dá medo, né? Não dá um medo de dirigir esse carro aqui, Boquinha? Parece que ele vai quebrar a qualquer momento. Também, eu sinto isso. Léo, você quer um desafio? Ah. Eu te desafio aí no Burger King, mas você tem que estar vestido de Barbie. Boa! Oh! Legal. Sim, mano. Ah, tá de férias? Tá de férias. Mano, olha isso aqui, véi. Deixa eu ver se o Renato tá aqui. Barbie de gogó? Chama. Renato. Thiago! Thiago, tá aqui? Cadê o povo dessa casa? Cadê o Renato, o Thiago e o Renato? Não tá aqui? Do nada! Ah, vai esconder o carro deles então, depois eu mostro. É, isso que eu fazia, eles esconderiam o carro. É, né? Na moral. Mas rapaziada, eles não estão aqui em casa. Como que eu vou mostrar o carro se eles não estão aqui? Eu tô com medo dele ver e eu não estiver em casa. Daí aí estragou todo o meu plano. Estragou o plano. É, o que eu posso fazer? Deixa na casa da sua mãe. É. Tá ligado? É. Mano, eu vou o carro lá na casa da minha mãe, então vamos lá? Bora. Rapaziada, já é outro dia, o Renato tá chegando. Pô, Renato, calma. Tá... Nossa, tá pingando. Renato, céu. Você não sabe. Expulso, expulso. Mano. Ó, Bruno fez. Não, não, olha que barulho aqui, não. Só cagar. Meu Deus, Renato. Acabou o Bruno. Ô, pai. Não, olha aqui fora, não. Você não pode olhar. Vem aqui. Olha o que o Bruno acabou de fazer na parede. Não, agora é sério, viado. Não, ó, não, mancada. Foi mancada. Jogou café lá na parede, Elton. Só vai manchar. Fala aí, ô, mancada. Ele jogou a garrafa. Ô, Bruno, cara, por que você fez isso? Tá na sua casa, cara. Mancada, mano. O emprego é a segunda casa, né? Você viu assim? Então, agora esse café agora, vai. Fala aqui, vou lá. Renato. Ah, pega a cinta lá, filho. Pega lá, pega lá. Ai, pai, você dá um. Nossa! Sai do controle, sabe? Não, tu não é incomoda inconsequente, pai. Tá louco. Que não tá gravando, eu não entendi. Mano, olha ali, o carro nem viu, mano. Renato, você é mancada mesmo? Eu fiz uma trollagem no seu GTR que você vai amar. Ele tá... fez, ele fez. Não, é sério. Sabe? Não, mano, você tem que dar uma voltinha desse jeito agora, mano. Desse jeito. Se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção. Menina.
Ô, choro, não tô bom com você não, choro. It's a girl. Nem olha pra mim. Nossa senhora. Ei, coronado, hein? Nossa, quem plantou tudo no porco dele? Meu Deus. Ah, não. Chapa, já deu. Já deu, não. Você tem que dar uma voltinha assim. Não vou andar, não vou andar. Não, não vou andar. Eu não vou andar. Tem que dar uma voltinha assim, tem que aceitar o bagulho. Ah, vamos. Nossa, porque vai ser o prêmio, virou bagunça, né? Hã? Não, tá virando muita bagunça minhas coisas. Não, ninguém faz os bagulho com vocês, mano. Ô, coronel, vamos parar, né? Que coronel? Vou lá, que ah, tá bom. Quem plotou de rosa primeiro? Ah, não, mas... Mano, os caras não me deixam em paz. Mas foi rapidinho. Não, viado, chega. Não, foi massa, mano. Ô, oh, tá perfeito, de verdade. Não tá massa? Eu vou pedir pro adestrador vir adestrar com a Sky pra morder a canela que ele fazia. Sabe pô, cara, ó, tudo, ó, tudo ó. Isso é culpa, é, resulta nem você, ah, coronado. Por isso que eu tô puto com você. Não! Como não foi você, coronado? Que é escrito aqui, ó? Ah, não, mas é a empresa do Renato. Nossa, mano, você tô... gostou? Não, de verdade mesmo. Você andaria com o carro assim? Andaria, eu já andei, eu ando com ele rosa, eu não ligo. É que eu quero o meu... Eu, assim, eu contratei o serviço, paguei caro, tá? Ah. Que o cara... Ah, a empresa é sua. Mas eu só tô pagando conta. Você só pagou? Só tô pagando. 8 mil de adesivo. Ah. 8 mil de adesivo. É, não gastei nada. É, então. Não, é porque você tem a empresa de envelopamento. Eu tô pagando adesivo dos... Ah, mas nossa, essa semana não tá muito boa pra mim, não. Essa semana tá foda, tá ligado? É, paga porque, né? Nossa, tá sentindo igual eu então, sou sócio, né? Eu sou, mano, eu sou sócio, viado. É, Bocadas! Chama, parceiro! Olha o GTR. Ah, da Barbie, mano. Olha o Renato como tá feliz. A cara dele, ó. Coronado, você tem exatamente 3 horas pra tirar esse adesivo. 3 horas. E o Renato se vai não o quê? Se não o quê, meu parceiro? Eu pego a sua mina. De novo. É isso, capaz. Mano. Vou dar uma botinha, né? Ô, Léo. Lembra aquela... Você tem 3 horas pra tirar o adesivo. Se não... Se não... Se não... Você sai daqui, seu rapaz. Eu vou... Né? G, quer ganhar uma bicicleta? Mano, então é isso, rapaziada. Esse aqui não tem o que fazer. Tira a mão daí, ô. Não tem o que fazer. Você gostou, né? Boca, ó. Fica colocando coisa de barba. No... Fica quieto. Você não quer... Você quer... Na eu bagulho vi na máquina de barba comigo? Não. Ah, tô ocupado fazendo. Você sabe que nós é bicho? Vai, vai embora. Não! Não! Nossa! Nossa, não, tá com a boca inteira! É guerra! É que eu sei fazer ela voar, ó. Nossa, quebrou o iPhone! Olha que massa! Nossa! Você viu o que eu fiz? Eu vi, chama. Oh, rapaziada, então é isso, mano. Essa aqui é a trollagem do carro do Renato. Eu falo que tem 3 horas pra arrancar, não vou arrancar, vou deixar embora, assim. Não, eu vou levar embora, vou levar. Já tá virando muita coisa pro lado do meu lado aqui, ó. Tô sofrendo aqui. Sua empresa tá... É, tá virando bagunça, mano. Que isso? É, mano, tirar logo. Segura, segura, tirar. Léo, ó. Aí, vai batendo de bem no GTR. Cuidado, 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 cuidado. Esse é o... Cuidado! Eu falei, calma lá. Esse é o Boquinha! Ô, Boquinha! Ah, o cara do Boquinha! Ele viu. Vocês gostaram do carro ou ficou muito zoado? Muito zoado. Não, mas ficou legal, né? Ficou legal. Ficou legal. Ficou legal. Que legal usar na Barbie no cinema agora, já. Isso! Deixa o bagulho. Mano, tem que deixar a Barbie. O GTR. Até o dia do Barbie. E eu vou me vestir de GTR agora, vou lá no shopping. Você vai se vestir de GTR? Ô, oh, de Barbie! Eu vou me vestir de Barbie. Eu vou de Barbie. Dois farol. Eu vou ver se eu consigo uma roupa de. Fantasiar ao aerofólio aí, é a mulher que você tá falando, né? É, ah, tá. Se tu precisar de um Ken pra essa Barbie, eu tô aí, tá, papai? Quem? Demorou, vamos lá, coronado. Ken, né, Shrek? Não. É isso, rapaziada. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Se eu conseguir uma fantasia de Barbie, eu vou me vestir. Você com esse GTR aqui vai ser engraçado pra caralho a reação das pessoas. Vamos ver se vai dar certo. Então é isso, valeu, falou aí. Fui.